Olha só, gente, vou usar essa garrafa hoje para fazer o meu projeto, tá? Eu primeiro tenho que passar aqui. Eu vou marcar desse lado. Lado que vai ficar. Porque esse adesivo não sai. Não adianta vocês tentar com nada, tá? É impossível. Ele só fica branco, mas não sai. Vou usar esse menino pescador para fazer aqui, ó, meu projeto. Eu vou cortar bem aqui da altura do pé dele para poder eu saber onde apoiar ele aqui no projeto. E assim, ó, eu coloco o extenso bem aqui. Vejo, ó, cortei aqui para mim ver. Vou pegar aqui esse grafite e vou marcar o desenho do jeito que é, tá? Marca com calma para ficar bem legal todo o risco você vai fazendo. Gente, eu já passei, não dá para vocês verem aí devido, né, o ó, fazer aqui. Eu tô vendo, tá? Mas para vocês aí é difícil porque ó, aqui é colorido e eu tenho que fazer nessa parte, que é para mim poder aproveitar essa garrafa mesmo tendo essa ondulação aqui, esse desenho aqui. Aqui a mãozinha, ó. Aqui peitoral. Olha só. Eu venho aqui desenhando o meu menino. Não vai dar, gente, para vocês verem aí. Mas eu queria muito aproveitar essa garrafa. Balde. Depois eu vou fazer o anzol. Tô cobrindo todinho, que fica melhor para visualizar, né, gente? Tá vendo? Ó, não dá para vocês verem aí que preste, né? E tá o anzol, ó. Termina bem fininho. Aqui tem um. Olha só. E aqui, esse resto aqui a gente não vai tirar. Tô marcando aqui pra mim ver a altura que vai ficar, né? Nosso vaso aqui, ó, tá vendo? A gente não vai tirar essa parte todinha, não. Tô só marcando aqui. Bem aqui eu vou deixar um galho. Não, acho que vou deixar mais pra cima, não sei. Vou tirar aqui. Ó, cortar, né, uma árvore pra segurar o menino aí. Tá vendo? A gente pode estar colocando galinhos. Sempre gosto de estar dando a volta aqui, ó. Eu não vou deixar galho essas folhas aqui, não, porque acaba tirando o menino da frente. Corta algumas folhinhas pelo meio.
mais ou menos isso o projeto. Aí aqui já tem essa linha, faço outra, outra, outra e outra. Olha só. Fazer certinho, né, gente? Porque senão vai ficar torto. Olha só, gente. Tá marcado, coloquei esses pauzinhos em pé aqui. Eu vou cortar logo aqui o nosso menino. Vocês vão ver melhor o desenho quando eu... Ixi, Maria, passando aqui direto. Quando eu terminar de cortar, que a visão ficar pra dentro da garrafa. Eu ganhei essa garrafa, que eu já fiz trabalho com ela e acho difícil, porque não sai esse negócio da frente. Mas aí, eu disse, não, vou fazer esse desenho, eu gostei. Ó, vou fazendo aqui. É ruim até pra mim cortar. Imagine pra vocês aí ver o desenho, né, gente? Mas é como eu tô explicando pra vocês. Eu quero aproveitar a garrafa. Por isso que eu tô fazendo esse projeto aqui. Que não dá para meus amores verem aí antes de eu aprontar, né? Que é a vara do anzol. Que é o balde. Que a gente deixa a cerquinha presa. E a gente vai fazendo o contorno aqui do menino. Lembrando sempre de deixar, deixa eu ver aqui que eu vou tirar, deixar a cerca, né, que eu fiz. Eu tô trabalhando, gente. Hoje já gravei. Esse aqui é o terceiro vídeo. Com meu dedo queimado. Porque eu queimei meu dedo, gente. Numa panela quente. Ó. Eu vou tirando aqui o desenho do pé do meu menino, meu pescador aqui, e vamos tirando. Aqui assim, vou fazer o contorno dele todinho, tá? Tirando, gente, essa parte aqui, ó, pra ficar melhor, pra gente começar aqui a fazer aqui, finalizar o nosso trabalho. Tira aqui assim, ó, tirei. Eu sempre deixo aqui juntinho, ó, aqui embaixo. A gente vai ter que tirar. E
esses pedacinhos a gente vai junto guardar essas partes aqui para fazer, sabe o que, gente? Aquelas florzinhas que eu tô sempre fazendo aqui no canal. Vocês sabem que eu aproveito tudo, né, gente? Tirei logo assim para aproveitar aqui esse pedaço. Ó, fazer assim. Aproveitar aqui, ó, dá para cortar a florzinha. Pronto, gente, olha, eu terminei a árvore, a cerca, né? Aí o nosso pescador. E eu vou limpar, gente, agora. Pra ver como é que fica aqui, ó. Tá vendo que vai ficar assim? Então, aquele desenho lá vai, né, ficar pra trás, ó. E a gente pode estar até pintando aí o nosso menino. Ou a garrafa toda de uma cor também. Então, eu vou limpar. Olha, gente, eu já limpei aqui, ó. E aqui tá o nosso garotinho pescador, o anzol, né? E agora é só plantar, gente. Abaixo aqui da cerca é que é o nosso vaso. Olha só. E o restinho da garrafa eu cortei duas florzinhas e prendi aqui, ó, usando a abraçadeira. E pronto. Eu vou plantar e levar lá pra outra mesa pra gente ver como é que fica com a plantinha. Vamos lá? Olha só, gente, eu acabei não colocando a planta, tá? Mas trouxe aqui pra esse fundo preto que dá pra vocês verem aí bem melhor, né? Olha só o nosso anzol. Aqui o nosso menino. Aqui, que eu tô achando por aqui por causa do adesivo lá. O baldinho, né, aqui. E ali tá o nosso garoto, o chapéu. Chapéu de palha, por isso que é assim, gente, olha só. A gente pode estar só pintando também ele aqui de preto, porque é uma silhueta de um garoto, né, gente? Não é um desenho de uma pessoa em si, é só a silhueta mesmo, né, de um menino. Então, ficou bem legal. Nosso vaso dá pra plantar daqui pra cá, não ficou pequeno. Você tem que colocar a planta pequena também, tipo suculentas, para poder destacar, né, gente? Olha só. Podemos também pintar o lado de lá de branco para poder ficar todo branquinho também aí o menino. E ficou assim. E se você gostou aí do projeto, deixa aí nos comentários, deixa aquele like, tá? Se não for inscrito, se inscreva no canal, seja muito bem-vindo e abençoado, tá, gente? E é isso aí, meus amores. Tá aí o nosso projeto aí. Beijo, gente. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.